tava, né? Deve tá jogando com o Harris. Ó, dá sem ninguém pra narrar aqui. Aqui, oi? É, mas não tem, né? Opa! Oi? Bem! Olá, gente! Estou narrando agora. Estamos no meio de Anthony Wendell. Partida bem... Equilibrado. Né? Ai, queria usar esse casaco, mas tem condição, muito quente. Esse torneio bem stacked, né? Acredito que o tryhard Manaus 3 pode ter sido o torneio mais difícil da cena até hoje. Porque tá todos os top, né, aí. Mano? Tem, tá tipo, stacked? 21 pessoas. Sim, todos os... Todos os mais... Os melhores da cena estão aqui. Os que costumam estar viajando, né, pô? Eu viajo com o Matt Arino, pô. Deu parry direito, mas ele não conseguiu o segundo parry. Mas foi uma boa ideia dele. A granada dele trollou ele ali. Ele ia dar o F-Tilt pra fora. Tentou a Nikita. Ela só passou por cima, né? O Anthony só passou por cima. Exatamente qual é essa, Matt Arino. Assim, eu acredito... Não sei pra quem tem vantagem que tem desvantagem. Eu sei que os outros são chás muito fortes, só isso, mas eu não sei exatamente como analisar. Eu acho que os dois têm. É muito empatado, mas os dois definitivamente têm. Um é melhor em alguns cantos e outros piores em outros. Ah, isso é tipo, verdade. O Snake, ele não consegue usar Nikita pra manter a Zero Switch pra fora, que é uma das coisas que ele mais prefere fazer, né? Porque a Zero Switch tem muitas formas variadas de voltar, então é bem complicado de acertar uma Nikita. Mas é, no momento o Anthony tá... O recovery dela é bom, né, nessa Nikita. Sim. Bota, vê se tem outro setup que tá sem. Se tiver outro setup... Oi? Então beleza. Tu não tem que tirar tua TV, mano? Ah, entendi. Beleza. Podia ter deixado lá mesmo, mas de boa. É, pois é, enfim. Barulho do ventilador voltou. Muito gol. No momento... Sim. Muito perto. O Wendell tá em kill percent, mas o Anthony não tá conseguindo finalizar esse estoque. O Anthony foi interessante que ele foi paciente ali na plataforma, mas o Anthony não cedeu. Acho que a maioria das pessoas tentaria ter dado parry ali em cima e eu acho que isso é um kill, com certeza. 150%, com certeza. Né? Também não dá. Isso aí já matou no 100. O voltou. Tá muito alto? Está com o barulho do ventilador na live. Tá pegando o microfone. Falou. Eu acho que... Mas aí tu vai diminuir o headset, amor. Ah, entendi. Pix se mantém, né? É tempo, porque são a melhor de três, né, mano? Sim. Set bem difícil, dois players muito fortes. Top speed, só aí na luz desse tempo. Luz das páginas é o Harris, o Balski. Acredito que seria uma melhor... Não sei quais stages do Wendell baniu também, né? Mas uma melhor escolha pro Anthony seria Battlefield ou... Talvez siga, eu não sei. Carlos e Final seriam os melhores passos pro Snake, né? Provavelmente. Porque a Mustang é mais neutra, né? Conseguiu a conversão ali pra ele saindo do Bird, né? Deu um bom short hop nega ali, mas não conseguiu capitalizar o Blunt. Nossa, Jeff Tilt no meio do Jeff. Tá 1-0 pro Anto. Estranho. Se tivesse usado a piada ali, tinha pego bom mais. Aqui. Tá usando muito bem a... Qual golpe? As granadas pra não conseguir o Anthony não poder TG, simplesmente, né? Rolar por cima dele. Ele... Nossa, ele tá sempre forçando uma opção do Anthony, né? Sim.
Eu tô surpreso que a Sceptile ainda pegou. Tá muito grande a gente atrás, mano. Mas matou. Bom, dá um smash aqui de BB, é mas bom, não bom. Matou muito longe. Seguiu bem ali. Nossa, com o Fire B. Nunca vi isso na minha vida, mas deu certo, né? Estranho usar um golpe desse, tem tanto. Demora tanto pra ativar o último hitbox. Ele conseguiu. Tá com a granada aqui, tá paciente. Eu acho que talvez aqui tenha errado, eu tenha tentado dar Z-Drop aqui. Não, é o Flamengo dele, tá certo. Bom smash ali pra cobrir o down B. Esse down air of shield é muito rápido, não sei a frame dele exata, mas é excelente pra sair. Shield mega oposto, né? Paciente ali, não conseguiu subir, mas depois jogou pro outro lado. Tá bem dominante aí, né? O Anthony não consegue aterrissar e não tá conseguindo entrar, né? Ainda tá sempre interceptando, principalmente no dash e no recovery. Ironicamente, são duas partes dela que eu creio que sejam superiores aos dos dois. Nossa, isso pegou! Que essa hitbox, mano! Que isso? Sakurai, qual é, mano? Bravo. Meu Deus do céu! Tentou dar spot dodge, mas atenção. Ele segurou ali o taser. E aí agora tá bem. Caramba! Me deu uma string aqui boa, que sim, eu achei que ele ia já finalizar a stop. 50%. Tentou, apostou no down air ali. Fog vai jogar pra range, fora. Caramba! Up B? Não, acreditou ou foi mesmo put? Agora ele desesperou um pouco. Saiu daquela situação estranha ali com o down B. Ele não tá batendo muito no Snake porque ele sabe que a granada vai explodir, então ele pode acabar levando um trade. E aí tanto ele quanto o Snake vão levar dano. Valeu, mano. Eu acredito que o trade não vai ser grande coisa pro Snake, porque ele já tá em alta porcentagem, então ele pode morrer pra qualquer que o mundo da ZT. Isso pegou. Muito bom point. Bom reconhecimento dele pra ver ali que ia pegar o side B. A gente volta certinho. Bem na Tipper. Tem Tipper esse golpe? Qual? Ou o side B dela? Acho que não. É só a última hitbox que é mais forte. Ah, o Anthony tá com uma porcentagem bem alta aqui, mas é uma string de golpe, é o suficiente pra empatar o jogo. Pena, né? Tem a C4 ali, ele tem que ficar atento. Ele joga de Snake, né? Talvez ele esteja ciente. Eu achei que daria Tech Chase, mas não aconteceu nada, o Snake só se resumiu, deu o Dredge da vida do ano. É, sai de B, mas tomou o trade da granada, infelizmente. Agora a Nikita. Vai tentar o Edguard. Acho que ele sabe que a Nikita não é muito boa, né, contra a DSS. Boa, sim. Muito boa paciência. Caramba! Meu Deus! Nossa. E agora meu o jogo tá bem, praticamente é igual. Mas ele errou. Bom. Né? Caraca, que muito boa PB! Isso pegou? Muito boa. Caraca! Muito boa. Já vai, né, mano? Bravo! Já vai? Obrigadão, mano. Muito bom o jogo do Anthony. Agora a gente vai ter o clássico de sempre, né?